Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Belegar aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós estávamos aqui continuando atacando contra os vampiros, né? E me informaram que o Klaus está aqui em Kislev. Realmente ele está. Ele pegou uma cidade de Kislev e pegou o Forte Jakova. Tem presença militar aqui, então eles estão com algum exército dentro de alguma das cidades. E provavelmente daqui a pouco eles vão descer aqui. Mas eu acho que no momento eles estão atacando aqui Bechafen. Tem 16 personagens ali de corrupção, então com certeza tem alguém ali. Em Ashen aqui eu não pretendo ficar com a cidade, como eu disse, né? Eu só quero realmente destruir os vampiros. Então eu vou pular pra cá agora. Eu vou até entregar Ashen pra Ostermark também. Gift. Cadê Ostermark? Ashen, cadê Ashen? É porque o nome é bem parecido, peraí. Essa aqui é Essen, Ashen é a que eu tenho, então é Essen, dois S's. Não quero fazer coisa errada. Ostermark, Essen. Aí deixa eles aí com a cidade, não tem problema nenhum. Waldenhof, temos que colocar crescimento aqui logo se a gente quiser se proteger do que tá vindo aí. Aqui acho que eu não posso atacar eles ainda, né? Aposto, então vamos lá. A gente vai ter que enfrentar um Terror Espírito de forte aqui e um Necrarca, mas pelo menos assim a gente vai conseguir destruir aí os contos vampiros. Vamos lá. Ok, vamos lutar aqui contra a última cidade dos contos vampiros. Vou colocar as torres desse lado aqui mesmo, porque aí a gente já vai estar num caminho até o meio da cidade aqui. Vocês aguardam para subir depois. O Green também vai subir depois para brigar. Vocês todos esperem aqui atrás, vocês aqui. E vocês, mineradores, fiquem aqui. Já começa, pause. Vem pra cá você, aqui. Green vem aqui no meio. Giro bombardeiro. Eu vou tentar colocar você lá, mas por ter um Terror Espírito vai ser meio arriscado. E se ele decidir vir atacar a gente aqui, ferrou. Ó, você pode vir pra cá também. Vem todo mundo aqui. Os balesteiros ficam aqui atrás. Tem um deles aqui. Aqui é o quê? Tem guarda da tumba aqui, não tem? Aqui. Era o que eu quero bater. Tentando arranjar uma posição boa para jogar o negócio. Ah, tirou metade da vida, tá bom. Pode continuar atirando aí. Quero botar o Green logo no giro bombardeiro, vai ficar estiloso. Lá vem os Dawi. O espírito dele está de boa lá ainda. Tô tentando mexer a guarda da tumba aqui. Toma mais bomba. Pode todo mundo mirar na guarda da tumba aqui. Vocês podem subir aqui. Mineradores também podem subir. Estrondeiros também podem subir, porque vocês vão tirar a galera que tá aqui embaixo. O dano perfurante é facinho. Mas que não vai dar pra usar aqui. Posso usar aqui. Não tira muito dano, mas já serve. Dá o debuff todo mundo aí. Cadê o Green com seu martelo estiloso? Aqui no meio dessa zona, só estou tendo dificuldade de encontrar.
Ah, achei, eu acho. É, ele tá aqui. Atenção, galera, aqui já. Tá afobado, caramba. O que que já desceu? O barulho dos escondeiros tirando é muito legal, velho. Temos um grupo aqui de guerreiros esqueletos pra pegar, vamos lá. Chegou os morcegos, Terror Spirit tá vindo aqui também, aí complicou geral. Aí realmente. É bom vocês posicionassem aí logo. É o seguinte, desce aqui esses escondeiros aqui, ó. Aí a gente vai dar um tirambaço na lateral deles aqui. Agora assim, ó. Plau, vai lá. Mano, é pra atirar, não é pra vocês ir pra cima deles, velho. Meu Deus. Ei, obrigado. Desce aqui vocês. Mira no Terror Espírito. Matar essa aberração aí. Já pode sair daí, gira o bombardeiro, que você não vai fazer mais nada. Tá quase de matar os guerreiros esqueletos, eu posso descer todo mundo. O Espírito nem perdeu vida direito, acho que ele tem regeneração, não tem? Aparentemente tem, só não tá falando em cima, mas é por causa da carruagem aqui. Eu vou matar a carruagem. Tá, pode descer todo mundo aqui. Debuff todo mundo aí. Agora o carruagem tá apanhando. Se ela ficar curando toda hora aqui, vai ficar difícil matar as coisas. Sim, zumbi vai morrer com certeza, mas Terror Espírito recebendo cura é meio difícil. Foguinho na cara. Ah, quase. Não ia tirar nada de dano mesmo, só pra zoar. O espírito morreu. Estamos agora da tumba aqui. Vem vocês aqui. Vem pra cá. Vou flanquear a guarda da tumba com um tirambaço. Esse cara não atrapalhar, é claro. É, não deu tempo não de flanquear. Porque o cara atrapalhou aqui. Vai dar tempo de dar um tiro, vai! Plou!
Pronto, só faltava essa levada para ganhar. Ok, com isso destruímos aqui a facção dos Contos Vampiros. Eu vou pegar essa cidade também para fortalecer ela. O Império, se quiser, pode ficar com as outras duas, não tem problema. Pera aí, o que eu ganhei ali? Um cetro. É, esse cetro é um totem anti-magia que dissipa toda magia que se aproximar do seu portador. Ok. Da Green, vamos colocar pra você aqui. Nossa, só nível 16. Coloque isso aqui que aumenta a dimensão da área de liderança. Esses engenheiros que passam sua vida no subterrâneo têm um bom entendimento de guerra nas cavernas. Ok. Pode tirar esse daqui. Aqui eu vou até colocar um negócio da crescimento, porque se eu não conseguir melhorar as cidades logo, não vai dar pra defender isso aqui. Aí a gente vai ter que recuar. Mas se eu conseguir bater no caos aqui, eu posso até acabar tendo que evitar que eles pisem nas minhas montanhas aqui, né? Seria melhor fazer. Um monte de Frisquig não tá com muralha ainda, então melhor aqui. Cara com oito picos, tá difícil pegar esse crescimento. Poderia melhorar aqui, aumentar a renda. Aqui eu ativei a renda porque já tá com guarnição, então não tem por que ficar segurando. Melhor esse daqui. Montanha Sombria, pode melhorar esse daqui. Cara, Guilherme Rouge já tá construindo os negócios aí. Bom, ainda não alcanço pra brigar com os orcs, mas eu vou chegar perto aqui e tentar fazer uma emboscada, caso eles queiram atacar os meus amiguinhos anões aqui. Não cobra renda aqui por enquanto, que a corrupção tá baixando de Skaven. Não vou gastar o crescimento de cara com 8 picos. Barakvar, vamos melhorar você, vamos melhorar essa guarnição aí. Ou melhorar a Dokkaraz aqui, construir uma guarnição também de muralha, né? Que não tem ainda. Pra caso alguém me ataque. Mas na real aqui é mais prioridade porque é aqui que vai ser atacado primeiro, né? Então. Vou colocar umas coisinhas aqui pra dar renda, pra ajudar. Cara, Gideon, pode melhorar aí também. Vamos lá, já sobreviveu essa invasão do caos aí. Não só essa, quanto as outras que virão. É, quantos turnos pra voltar meu carinha que se machucou de ataque cardíaco lá? 4 turnos? Caramba! Vamos passar o turno então. Acho que eu vou fazer a missão de busca sem ele. Minha emboscada já foi frustrada já. Eu realmente espero que o clã Belis esteja nessa região aqui, porque se eu tiver que caçar eles vai ser meio chato. Mas significa que a gente ainda tem uma chance de enfrentar o Quick, né? Quando os vampiros foram destruídos, não sei onde estava o último exército deles, mas que bom que foram. Tá, pode ser que a gente tenha que brigar com o Ulfric e com o Trogg também, logo logo. Isso se as facções do Império não conseguissem se defender, né? Acho que as que estão mais fortes do momento aqui são. Não vou aceitar aliança. É Stirland e o Império. Porque o restante já praticamente foi ou confederado ou morreu. Mofuso está em Essen. Estranho. Estão muito longe de Fosse Infernal. Olha lá eles ali. Apareceu o exército ali, ó. Do Vermes, no Planalto Perdido.
Cara, que Zifre, eu não faço ideia pra onde tá indo. Monte Arachnos fez uma emboscada. Que eu espero que seja frustrada para eu conseguir atacar. O Wasteland foi instaurada, mas através de rebelião, eu acho. Então, vai ser meio ruim para ter relações positivas. Guarda real. Conforme sua honra e dever jurados, os marteladores são a guarda real e acompanham o senhor ou o rei nas batalhas. Então, aqui é o que a gente vai colocar agora. Matadores ou melhorar o alcance aqui das unidades. Canhões de lança-chamas. Bom, eu realmente quero ter lança-chamas, mas eu vou melhorar os giro-bombardeiros e os girocópteros pro exército do Green depois. Bom, então, Belegar, a gente tá sofrendo atrição aqui ainda, né? Dos dois lugares. Mas dá pra gente fazer as missões de busca. Vamos fazer o escudo aqui primeiro, que eu já li, né? Então vamos lá. Uma batalha razoavelmente fácil contra a Pele Verdes. Vamos lá enfrentar o Spinny Esmagakara. My king, today is a great day. Today we kill Urks. Today is vengeance. Even now, a throng from Caracazul approaches the green filth from the rear. We are honored to drain the orcs from the front. Let them face our might. Let them see what Dawi of the Angron clan are made of. Ok, vamos colocar os lança-setas aqui na frente, porque eles têm mais dificuldade para acertar se tiver alguma unidade na frente, né? Então, vocês aqui, catapulta lança-rancores, que ela não tem essa dificuldade. Vocês todos aqui, marteladores aqui, aqui, matadores aqui, mineradores explosivos aqui, patrulheiros aqui e aqui, fantasmas aqui, belegar aqui, pega só um dos fantasmas aqui. Aí, velho, toda essa galera aqui, modo guarda, vocês aqui, começa, vai pra cima. Os Pele Verdes agem como ratos numa ratoeira, eles não têm nada a perder, cuidado com os ataques perversos deles. Com certeza você atacar na retaguarda, né? Por esse motivo, acho que eu vou até deixar um martelador aqui. Só por esse motivo. Tenho certeza que eles vão querer me atacar pela retaguarda. Batalha de busca no subterrâneo, tem tudo pra ter ataque de retaguarda. Fora isso, é só a gente matando o Urk pra lá e pra cá. Atira nos lobeiros deles aqui que é mais chato. Pousa aí, ô dragãozinho. Olha lá, falei, velho. Esse cara acha que é o quê aqui, mano? Tem trolls aqui atrás, gente. Vai lá. E uns rapazes. Fugiu do meu carinha. Como eu apanhei tanto aqui, não entendi. Pera. Alguma magia? Ou foi tudo aquele globo? Não é possível. Ou é também, né? Não sei. Se for o globo, caraca. Tô na caça aqui do senhor deles, velho. Discord todo mundo aqui. Tá acabando, acho que tem mais um reforço ainda só.
Eles são grandão também, né? Tá, já tá vindo os outros reforços ali. Atira naqueles trolls ali. Volta aqui pra vocês dar uma força. Aqui não tem quase ninguém mais. Os trolls correram. Vai seguindo aí, matando eles. Escolta essa galera aqui até a saída. E vocês viram pra cá também. Os martelhadores estão segurando todo mundo que tá tentando pegar a artilharia. Acabou, hein? Muito bem, marteladores. Fizeram a função muito bem aqui de defender a linha da retaguarda. A artilharia ficou dando vários tiros livres aí. Não tem inimigo ainda? Porque todo mundo apareceu caveira já, jogo. Alô? Entendi não. Esse aqui sobrou um. E o outro lá vai sumir agora. Vou acelerar. Ah tá, agora veio mais reforço. O que vocês trouxeram de reforço aí? Cara, nem exército tem elo pra lutar e traz reforço, entendi não. Bom, da retaguarda acho que não vem mais nada, porque já enfrentamos dois exércitos que veio daqui. Mas como esses martelhadores estão machucados, eu vou deixar eles aqui ainda. Vamos ali pra cima. Olha os status do Belegar, todo bufado. Todos os itens que eu tenho, olha esses status. Maluco, não tem como matar um cara desse, velho. Ele tá quase com a espada de Kane, tá ligado? É um martelo machado de Grimnir, praticamente. É, eu só queria agradecer pela galera que respondeu lá na última parte do Belegar, que eu pedi, né, pra vocês comentarem bastante lá sobre o que eu perguntei. Então, muito obrigado a todos que comentaram. É bom pra eu ter uma base do que vocês estão assistindo do canal, né? Então, muito obrigado, gente. Muito obrigado, galera, que elogiou as séries também, falando que tá gostando bastante, fico muito feliz de saber disso. Beleza, vitória incontestável. Ok, uma das buscas concluídas. Vamos lá pegar o nosso item lendário, que é o Escudo do Embate. Este escudo tem runas de proteção tão poderosas que são capazes de repelir os golpes mais fulminantes. Ordem pública mais 5, armadura mais 8, defesa corpo a corpo mais 6, resistência global 15%, chance de interceptar um exército usando o subterrâneo, o caminho das feras ou raiz do mundo mais 10%. Ok. Vem aqui em Ashen, vamos dar uma recuperada aqui antes da gente ir para a próxima. Vou até botar alguém aqui, deixa eu ver. Uma guarda de ferro, eu adorei ela, eu acho bem legal a unidade. Recrutar global com o Belegar é bem fácil, porque ele reduz o tempo. Companheiros de ferro. Sei lá, acho que eu vou pegar um Barbalonga aqui. Trocar esse guerreiro não também por outro Barbalonga. Ou um companheiro de ferro aqui só porque eles são estilosos. Ou deixa o companheiro de ferro para outro exército lá, vai ficar mais legal, mais diversificado de anões. O exército do outro carinha que eu estava recrutando aqui, cadê ele? Estava aqui na Tileia, Sartosa na real. Pode botar uma guarnição para você aqui, meu querido, coloca isso daqui. E agora a gente vai para Carcassonne com esse exército aqui. Poderia esperar aqui recuperar mais o exército, né? Mas acho que vai demorar muito. A corrupção pelo menos vai descer bastante aqui. Então,
vamos indo lá pra. É porque é bem provável que enquanto eu estiver indo pra lá, a Carcassonne vai querer descer aqui com o exército e atacar a Sartosa. Então é até melhor esperar conseguir a guarnição antes de eu sair daqui, vai. De boa, tempo de recuperar meu exército. Tá. A emboscada deles não apareceu, que é um problema. Então eu vou tentar fazer uma emboscada de novo. 50% de chance, vamos lá. Bom, vocês estão em guerra com o Clã Bellis, então eu realmente espero que vocês matem ele. Já que eu fiz a maior parte do trabalho, né? Aí depois disso a gente pode até pensar em fazer uma confederação da hora. Pra reunificar os reinos do sul, como eu disse. Tá, acho que é isso. Vamos só passar o turno aqui. No próximo turno tem mais buscas. Demorei pra fazer as buscas, mas agora eu tô fazendo. Tem um mod até que você pode colocar aí, caso você não goste de fazer missões de busca, ou você acha que não tem sentido o senhor começar a campanha sem os itens lendários dele. Tem um mod que você começa com os itens lendários, porque tem muita gente que eu via reclamando nos fóruns de mod e afins que não faz sentido o senhor lendário começar com o item deles lendário perdido, tá? Eu até entendo esse ponto, mas eu gosto de fazer missões de busca, então não me incomoda a ponto de querer colocar esse mod, mas que eu me lembre tem esse mod. E aí, o Monte Aráquios, na moral, mano. Oxe, o Gold que. Ah, tá, achei que eles estavam com o exército, não, é só os heróis mesmo. Ulfric se aproxima. Valgar se aproxima. Vai pedir paz, né? Porque sabe o que tá vindo pra ela. Não vou aceitar, não. Você destruiu a Estália, minha filha. Tem um rancor marcado no livro aqui, por isso que você destruiu um aliado nosso. Clamofuso mais uma vez aí, avançando. Tá com dois exércitos cheios, hein? Ostermark destruída. Não, o Clamofuso tá engolindo o Império, velho. Junto com o Caos. Tipo, o Caos vem aqui e ataca, e o Clamofuso vai lá e pega a cidade. O Caos acho que ele deu uma parada ali depois que ele pegou a cidade. Ele deve estar tentando construir alguma coisa. Ó. Ó. Confio, hein? Aê, meu garoto, pegou o Planalto Perdido, velho. Aí sim, mano. Agora o Clã Beres está sem cidades. Aí esse era o exército que estava grande aqui. Atacou a Cordilíbaras. Recuou. O outro fugiu. Tá, o exército que está ali no Monte Araxes a gente consegue lutar. O poder da bigorna sobre a bigorna é muito mais forte do que um exército de orcs. Khazad cercada. Uma caravana anã foi cercada por goblins lobeiros. O confronto está travado e o adversário recusa-se a dar trégua. Conflitos locais como esse devem ser resolvidos pelo senhor da região, mas a sua intervenção agilizaria as coisas. Esperasse o cerco por conta própria. Eu perder 5 de liderança não me afeta muita coisa, então eu prefiro pegar a ordem pública mesmo. Mas que eu já vi algumas vezes, isso aqui também. Tá, vamos atacar aqui o Monte Aráquinos então. Tem 10 na guarnição. 20 no exército que está dentro da cidade.
Essa é uma batalha bem intensa, mas eu sei que vocês gostam. Ok, uma batalha no deserto aqui. Vamos colocar aqui os patrulheiros à frente, junto com os quebra-ferros, guerreiros anões. Vamos dividir vocês aqui. E aqui. Vocês fiquem aqui. Você aqui. Ferronete aqui. Meu senhor aqui. O Alcaide aqui. Sem modo escaramuça, modo guarda. Começa. Vamos pra cima. Vamos pegar uns rapazes aí. E pegar o senhor deles, que a gente acelera as coisas. Vai lá, ferronetes. Piu! Só vapor na cara. Então vocês podem pegar os arqueiros dele, não precisa nem pedir, né? A gente ganha essa batalha aí. Toma a runa. Pode continuar atirando, que eles vão correr. Queima a roupa mesmo, não tô nem aí. Alcaide se joga aqui no meio pra brigar. Com certeza eu consegui matar meus quebra-ferros com uma unidade dessas, pode confiar. Orcs grandãos aqui. Vou dar uma olhada na linha de frente inteira, né? Nada mais justo. Como é que tá aí, ferronetes? Alguma coisa incomodando vocês? Não, né? Então vamos bater naqueles arqueiros ali agora. Só um vaporzinho na cara, tá frio, né, velho? Então tem que aquecer os orcs, tadinhos. O senhor inimigo deles morreu, isso vai dar uma balada geral neles. Ninguém pode vencer a bigorna sobre a bigorna. Explosivos neles. Para não, vai atrás. Outro grupo veio tentar pegar a gente aqui, velho. Que isso? Dá uns tiros queima-roupa neles aqui pra ver se eles aprendem. Dá uns tirambaços aqui, ó. A galera tá lutando em desvantagem ali. Dá uma força pra eles. Quero pegar esse chefão Goblin deles aqui. Embora acho que a batalha acabou. Bigorna sobre a bigorna, que não é sobre bigorna na batalha. Mais uma vez tem uma grande vitória para o clã Grunt. Isso aí, meu querido. Tem que dar uma limpada nessa cadeira depois aí, hein? Talvez passar, sei lá, um Veja. Ok, vamos pegar aqui o Monte Aracnus. Soprador da corneta não, vai ter uma habilidade aqui. Aguentem e segurem. É uns bônus aí. Em área.
Ele coloca aqui. Alcaide coloca aqui. Eu tô trazendo outro Alcaide pra botar nesse exército aqui. Vou deixar dois Alcaides. Olha o Quick aqui. E aí, Quick, tudo bem, meu querido? Tô chegando aí, cara, que Zorn. Aguenta aí, mano. Tô nem de destruir o Quick, a gente faz confederação. Coloca aqui. Não vou gastar dinheiro, cara, com 8 picos agora. Pode gastar aqui no ouro. E aqui. Ou, na real. Pera aí, cancela esse negócio aqui, que é mais importante melhorar ali em cima agora. Pode cancelar esse daqui, que acho que é suficiente. Aí ali em Aldenhof, que é a cidade mais perto, a gente melhora. Tá, Belegar já deu uma recuperada no exército aí, então vamos vir pra fora aqui. Martelo de Angrum de agora, vamos lá. Guerra deveras peculiar aí, Belegar. Tá, vamos colocar aqui os lança-setas na frente de novo. Dessa vez eles vão focar naquele gigante que tá aqui na esquerda. Então, na verdade, eu vou até colocar eles mais pra cá. Catapulta pode ficar aqui mesmo. Barba longas. E você aqui. Marteladores fiquem aqui. Matadores, na real, fiquem aqui. E os marteladores do outro lado. Belegar e os fantasminhas aqui. Patrulheiros aqui, falta ninguém, né? Não, falta sim. Outro patrulheiro aqui. Tá todo mundo que não são as catapultas. Grupo 1, pausa. Pele verdes imundos poluíram a câmara dos antepassados. Limpa a imundice deles. Aí vai ser meio difícil porque gruda, né, velho? Ah, tem bastante trolls aqui. Trolls do caos? Mas não são pele verdes, velho? Por que é troll do caos? Tudo bem, mas tipo, por que que seriam trolls do caos? Por que que não pode ser trolls normais? Ah, sei lá, tira aqui na catapulta dele, ou na... dos arqueiros. Avança aqui, galerinha. Olha lá, flecha naquele gigante, meus queridos. Prepara lá que os caçadores terminam de matar. Vamos mirar aqui nos arqueiros, né, gente? Vai vir bastante gente em cima dos matadores ali, hein? Eu continuo mirando no gigante aí. Me dá uma força aqui. Reforça os inimigos na retaguarda. Rebanho de Squigs. Rápido, volta você e você. E você. Reforça os inimigos nas laterais. Recua. Pois é, tô vendo o jogo, calma. Calma que vai dar tudo certo. O problema é se eu não chegar antes dos Squigs. Pode continuar atirando na gigante aí, velho. Derrubar esse gigante aí já vai ser uma mega ajuda. Tá, não dá tempo de chegar antes dos Squigs, mas tá bom.
gente alcançou aqui já. Vira aqui nesses trolls. O gigante deles caiu ali. Vem pegar esses trolls aqui também, Belegar. Explode a cara deles. Atira aqui, explode aqui. Marteladores, vem pra cá. Tira esses matadores daqui. Inimigos camuflados, o que que são? Ladrões tinhosos? Então, podia ser pior, manda o fantasma pra lá. Pega aqui essa galera aqui, ó, ladrões tinhosos. Vocês pegam esses trolls aqui, saem de perto desses trolls. Quero meu martelo. Voltaram uns trolls ali, deixa só o fantasma aí. Chegou um cara com magia agora. Aí é chato, hein? Tá, sai daqui você. Mineradores, explode essa galera aqui. Vixe, tá muito louco aí o sensor deles. Tudo bugado. Sensor não, waypoint. Agora pode explodir eles aí, eu acho, né? E jogar a lua da magia ali. É de boa, essa lua aí. Acabou, hein? Acabou-se. Foi um pouquinho treta. Bastante monstro aí. Beleza. Ok, vamos executar aqui. Agora temos o martelo do Khan Angrund. Por séculos e séculos, o martelo de ferro banhou-se no sangue de pele verde, passando de mãos em mãos por cada legítimo rei Angro de 18 picos. Ordem pública mais 3 para todas as províncias, ataque corpo a corpo mais 8, força da arma mais 10%, possibilita ataques de magia, aumenta os pós-batalhas em 10% e habilidade passiva do martelo de clã Angrund, que é praticamente o bônus lá de frenesi, enquanto a liderança estiver acima de 50%. Muito bom. Temos agora dois itens muito bons aí. Só quero mudar isso aqui. Essência magia não é interessante belegar. Essência global, no entanto, ajuda muito. Essência ataque à distância não é um problema. Mas isso aqui eu gostaria de trocar, porque tem coisa melhor. Principalmente as bandeiras aqui. Coloque isso aqui. Isso aqui dá ordem pública para a província local. Imaculada, né? Prefiro... Ah, já tem uma flama lixetana. Então eu não quero bandeira igual. É, flama reluzente só dá liderança. Não dá coragem. É, acho que tá bom esses itens aqui. Põe essa outra flâmula aqui, vai. Duas flâmulas é melhor. Tem três flâmulas? Três flâmulas então. Eu adoro usar bandeiras. Mais que seguidores. Castelo Drakenhof, coloca aqui o negócio de crescimento. Teve a rebelião do caos ali, mas eles construíram aqui também a cidade nível 1. Agora não sei se eles vão querer construir outras coisas, né? Mas por enquanto eles pararam lá. Uma coisa que eu não posso esquecer é reforçar essas regiões aqui também, né? Porque precisamos estar preparados. Daqui a pouco estamos no segundo nível da invasão ali. Tá, acho que é só passar o turno mais uma vez. Vamos ver se Karakzorn vai conseguir matar aí o Clã Belis pra gente. Pra gente selar o acordo de confederação. Reunindo os clãs do sul.
Pode ser que o Quick ataque ali a Planalto Perdido, que ele vai ter que se matar, né? Aí perdeu. Perdeu de novo, eu acho. Não. Ah, se não perdeu, eles vão matar agora o Quick. O atributo que você ganha quando você derrota o Quick é bom, porque dá bônus contra a infantaria. Então é bom você mandar o seu senhor atacar algum grupo de unidades com bônus contra a infantaria. O Império está em fragalhos, meus amigos. Acho que com a minha coletânea atual, com tanta invasão que está acontecendo e o caos estando extremamente forte, como as pessoas que estão jogando estão me dizendo, é legal você fazer um co-op defensivo com essa coletânea. Então, arranje um amigo seu aí, faça um co-op defensivo contra o caos. Porque as invasões não são pouca coisa. Brienne Pedra Eterna. Achei que era a Brienne de Tarth do Game of Thrones. Clamofoso pegando mais cidades. Eles devem estar com muito, pelo menos umas 6, 7 cidades. É. Tem muita ruína ali pra cima. E por causa não estar pegando o resto das cidades, eu imagino que elas estejam com Skavens. Então, eles conseguiram pegar muito território já. Destruiu o Quick. Agora sim, Clamberes foi destruído de verdade. E Karak'Zorn tá na divisinha aqui. Agora a gente vai fazer a confederação com eles. E sucesso. Monte Arrakis vai se matar aqui também. E destruímos o Monte Arrakis também. Encontramos aqui os arqueiros de Orion. Polvorista, pela barba desgrenhada de Grunil, o que está fazendo? Nunca mais na sua vida traga uma vela acesa para cá. Ah, eu já tinha lido isso algumas vezes. Tá, confederação com o Karak'Zorn então, finalmente. Karak'Zorn, seja bem-vindo de volta ao reino dos Dawi. Província garantida. Acredito que iremos ganhar um bônus no próximo turno. Por enquanto, pode tirar esse daqui. Esse exército aqui não tem interesse em manter, pode tirar. Esse exército aqui também não tem interesse, pode tirar. Se for montar alguma coisa, eu monto algum exército melhor, né? Não quero um exército tão simples assim. Na real, pode até tirar esse daqui, que já tem aqui essa construção. Coloca aqui golpe das runas. Esse exército aqui também pode se livrar dele. Essa cidade de Maraca aqui eu vou entregar para. Vou entregar pro Croker. Últimos defensores, cadê? Pode pegar, velho. Marak. Eu não tenho interesse nenhum e não quero um rancor de eu perder a cidade depois. Melhoria de povoado, martelo de carvalho. Melhora pra gente botar a guarnição, vai. Aqui ainda não dá pra fazer nada. Aqui coloca o nível 3 pra gente botar muralha. E aqui melhora a fábrica de ferramentas pra aumentar a renda. Que tá alta, mas a gente precisa de mais dinheiro. Que é anão, sempre precisa de mais dinheiro, né? Tá, vou tentar ir pelo subterrâneo. Não, subterrâneo não, porque vai demorar muito. Vamos assim mesmo. Chegando em Praga Skaven, a gente usa o subterrâneo.
Decreta aqui para Imaculada e Ordem Pública, para tirar essa corrupção Skaven. Aqui acredito que eu não vou atacar os arqueiros de Orion, então vou fazer um pacto de não agressão com eles. Eles não são tão babacas quanto o Orion lá da de Athelloren, né? Então, pelo menos eles sabem conversar. Dá pra fazer acordo comercial com alguém aqui que eu vi, cadê? Rens fronteiriços. Beleza. Agora esse meu exército aqui, pra onde eu vou mandá-lo? Acho que pra brigar com o Cetra, né? Finalmente. Ele tá em guerra com algumas pessoas também. Aparentemente tá com bastante exército. Ou na real acho que eu vou esperar pra reforçar essas regiões aqui que eu peguei antes de sair atacando, porque senão vão perder pra algum exército dele aí, se vier atacar a gente. Porque não temos guarnição pra defender. Mas a renda tá muito boa. Afinal, o Karakzorn também tem ouro, então. 5 turnos pra poder deixar isso aqui nível 5. Eu só quero liberar aqui agora essa construção pra liberar aqui os marteladores de escudo pra pegar o. Cadê os marteladores de escudo? Aqui, marteladores de escudo. Pra colocar no exército do Belegar e esse criou nossas chamas também, só que eu preciso do salão da guilda dos engenheiros. Então, na verdade, eu vou precisar de 3 slots aqui. E eu vou tirar. Ah, é tanta coisa boa pra construir. Acho que eu vou acabar tirando uma das fábricas de ferramentas daqui, ó. Eu tiro essa. Aí eu construo esse negócio nível 4. E aqui eu tiro a serraria. Não sei, hein? Dúvida. É que só tem 3 cidades, né? Aqui em Caracoitupix que seria ótimo fazer o ponto de recrutamento. Que eu vou ter 4 depois que eu comprar essa cidade aqui. Sei lá. Bom, Belegar, eu acho que eu poderia mandar você ali pra brigar com o Caos, mas eu vou esperar seu exército ficar cheio de novo. É melhor. Eu também tenho que construir um negócio pra pegar os girocópteros. Que no caso. É essa aqui, né? Já tá construído. É a mesma do Salão da Guilda dos Engenheiros. Cetra, não, obrigado. Confederação do Império em Nordland. Vou dar uma acelerada aqui, essas facções aqui elas são muito enroladas. Caos, e aí? Apareceu um senhor, ok. Tem uma ruína de Bechave aqui do Caos, pegaram a cidade. Eles estão se movimentando, bom saber. Meu medo é que eles tinham ficado parados em Kislev ali porque bugaram, mas não, eles estão se movimentando. Estão pegando a cidade, provavelmente repondo o exército. E eles, mesmo que eles peguem a cidade, eles não deixam de ser uma horda, tá? Então. Não se preocupe deles pegar a cidade e ter que pagar manutenção, juntar exército e afins, porque eles continuarão sendo uma horda da mesma forma. Pra quem viu minhas lives lá jogando com o Decabal dessa coletânea, vocês viram que tá bem forte o caos, né, na campanha. E eu tô notando aqui que nessa gravação eu tô com uns pensamentos meio avulso, que eu tô gravando isso aqui de manhã. E tipo, tá muito cedo, eu tipo, tô com muito sono ainda, mas é só pra adiantar os vídeos da semana. Então eu estou aqui gravando, felizmente. Então pode ser que eu esteja falando nada com nada. É
Peraí que já viu o texto ali, ó. Voltou aqui o Dramar finalmente, meu querido. Caramba, hein? O que eu vou tirar pra devolver você pro exército? Acho que eu posso tirar um lança-setas agora, não preciso deles. Volta aqui pro exército. Drakenhof, pode melhorar isso aqui. Tá, cadê o texto? Karak-Zorn foi reconquistado. Um verdadeiro herói dos Grunni, reclamou o lendário Karak-Zorn e ganhou a admiração de seu povo. Por muito tempo, os reinos haviam sido perdidos pelo povo Dawi. Os homens lagarto estavam certamente furiosos de ver os anões terem se reconectado com o seu reino de novo. Para eles, que vem como um perigo para o grande plano, para os antigos, tão perto de suas cidades-templo. Mas esses protestantes não significam nada para o orgulho Dawi. Um orgulhoso guerreiro conquistou o formidável reino e reuniu-se com Karak. Contos incontáveis de riquezas do reino irão fluir através do velho mundo e tecnologias anciãs irão impulsionar a tecnologia anã e seus desenvolvimentos. Só resta aguardar para ver o que irá acontecer em seguida com esse novo evento que irá certamente contribuir para a força anã mais uma vez. Tá, acho que a gente deve ter ganhado algum bônus aqui por isso. Cadê? Esse aqui. Relações diplomáticas menos 40 com os homens lagarto. Relações diplomáticas mais 25 com reinos anões. Ordem pública mais 4 para todas as províncias. Taxa de pesquisa mais 15%. Muito bem. Eu preciso checar se tem mais algum reino que eu devo pe tenho que pegar para ganhar bônus aí. Porque eu sei que tem um bônus se você pegar determinadas províncias. Se você tem que pegar todas para completar o bônus. Vou colocar isso daqui. Salão dos Antepassados. Karak-Zorn é o berço ancestral dos anões, a primeira cidade da raça. O salão é repleto de monumentos em homenagem aos antepassados mais distantes. Manutenção menos 10% para unidades de barba longa. Por favor. E ainda põe dois barba longa de guarnição. Também provável que o Kroger comece a me odiar então, por causa disso. É bom que eu tenho que ficar atento aqui. Aqui não tem nenhuma entrada que eles possam me atacar, eles vão ter que vir por cima ali, né? Então a gente aguarda eles no maciço de granito. Eu não tenho certeza se é Karak-Zorn que sofreu um terremoto dos homens lagarto pelo Masdamund pra. Porque o Masdamund achava que estaria fazendo alguma coisa do grande plano com esse terremoto, matando os Dawi. Se alguém soubesse Karak-Zorn que aconteceu, me diga nos comentários aí, por favor, porque eu não lembro. Constrói aqui Barakvar. Dá pra melhorar alguma cidade aqui? Não. Zufber, guarnição. E aqui, vai reduzir a manutenção. Chegar nível 3 aqui também, vai construir logo o um negócio ali. Eu já tenho dinheiro na real, né? Então pera. Prioridades. Monte com base level 3. E eu vou passar o turno só mais uma vez antes da gente encerrar aqui por hoje. Que o vídeo já tá ficando meio grande. Só mais um turno eu já consigo mexer o Belegar lá pra cima. Não quero aliança, Kroger. Eu ia falar Belegar. Ele tá falando comigo mesmo. Cetra tá louco pra querer a cor comigo. Ele e a cor de Libra aqui, toda hora os dois, mano. Tá dando uma acelerada aqui também. Só me interessa ver o turno do caos. O resto, não ligo. Aliança Militar do Império com Marienburgo. Tá, o Trog eu quero saber o que ele tá fazendo, porque se ele tá avançando pra cima de mim. Tá, temos aqui o Forjado do Fogo e o Coração de Tempestade juntos.
Esperar chegar a vez do caos agora. Bretônia não tá fazendo nada demais. Carcassonne também tá dormindo aí. Caraca, o cara tá bravo aqui, velho. Pegou dois exércitos como se fosse nada. O Marjorie da Tempestade tá aqui perto também. Então tem os três exércitos do caos ainda perambulando por aqui. Será que eu dou conta, velho? Três exércitos? Só o do Belegar que tá forte. Esses fantoches do caos ali aparenta estar muito forte também. Ato vergonhoso. Nosso íntimo aliado, um Dao influente que participa do conselho de diversas guildas, desonrou o nome da família dele com uma atitude covarde. Ele certamente merece fazer os juramentos matadores e ser exilado, mas assim perder a sua influência. Vou fazer ele jurar porque eu tô com relações muito boas com os anões. Peças intercambíveis. Os engenheiros de artilharia logo perceberam que modular certas peças beneficia o processo de fabricação. Realmente deve beneficiar, eu imagino. Bom, gente, deixa eu só botar aqui o ponto aqui dos nossos fantasminhas camaradas. Alguém mais subiu de level, que eu devo saber. Acho que não, né? Bom, gente, então vai ser essa parte por aqui. Deu pra gente avançar bastante aqui hoje. Pegamos aí Karakzorn de volta para o nosso reino anão. Eu vou dar uma checada na página do mod desse de recuperar as cidades anãs, ver se falta alguma que eu tenho que pegar ainda, que eu não peguei nessa campanha. Pra ver se a gente consegue pegar todos os bônus pros anões. Que aí vai deixar a gente um pouquinho mais rico aí, né, de novo, com mais algum bônus interessante aí pra facção inteira. Então, gente, se você gostou desse vídeo, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrita, lembre-se sempre de comentar o que você achou do vídeo no vídeo, pra eu saber o que vocês estão achando da campanha, que é muito legal ler os comentários de vocês. E eu tô me espreguiçando agora, por isso que eu tô falando meio assim. Ai, que preguiça. Enfim. Então, gente, vejo vocês na próxima parte da campanha do Belegar, e tchau.